Quando você, ó o barulho, ó. Esse barulho aqui, ó, é como se fosse um curto. Esse barulho só pode... Fala galera do canal, Mestre das Máquinas, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem? Mais um vídeo iniciando, eu estou diante de uma lavadora Panasonic. Essa lavadora Panasonic tem levantado muitas dúvidas, né? Entre os técnicos, entre os proprietários, né? Que quem compra, adquire esse tipo de lavadora aqui, né? São problemas de sensores, problemas de baixo desbalanceamento. Eu não vou falar sobre essas coisas aqui, sobre esses, né? Esses códigos de erro, porque eu tenho um vídeo sobre lavadora. Se você tem algum problema, tem alguma dificuldade de detectar problema na sua lavadora, que está apresentando algum código de erro, que ela fica apitando, né, e aparecendo uns LEDs acendendo aqui, dois aqui, um aqui, às vezes dois aqui, um aqui, enfim, eu estou deixando aqui um vídeo aqui, ó, eu estou deixando um vídeo aqui no card, certo? Você clica no card, de uma máquina lavar Panasonic com todos os erros que existem nessa lavadora, todos os códigos de erro, beleza? Tranquilo até aí? O problema dessa lavadora é o seguinte, vou ser bem objetivo. O cliente falou que na hora que ela vai fazer o enxágue ou centrifugação, ela faz um barulho parecendo uma máquina de cortar cabelo. Aquele barulho, tem, não é isso? Faz o que a senhora? Máquina de cortar cabelo, não é isso? Tem, pronto. Esse barulho, parecendo aquele curto mesmo, certo? Então eu vou colocar aqui para centrifugar, vou mostrar para vocês qual é o barulho, um barulho bem estranho, mas eu vou direto ao ponto para dizer a vocês onde é esse barulho, beleza? Vamos lá conferir isso aqui agora. A lavadora Panasonic, quando você liga ela vai reconhecer aqui, vai verificar o peso da roupa, dando alguns giros ali, ó. Isso é normal na lavadora, dá alguns giros e aí ela vai reconhecer o peso da lavadora, tranquilo? E aí, depois que ela reconhecer o peso, que ela começar a pedir água, aí é que você vai mudar aqui, ó. Vem aqui, coloca em centrifugação e aguarda. Quando você, ó o barulho, ó. Esse barulho aqui, ó, é como se fosse um curto. Esse barulho só pode ser em dois lugares. Ou vai estar no motor do lado da lavadora, ou vai estar na bomba de drenagem, ou no atuador, certo? Então, desligar para não pegar fogo ali. Vamos lá fazer esses testes então comigo. Com 3, 2, 1, cuida! Então aqui a gente está na parte de baixo da lavadora. E para você detectar esse problema, você vai precisar somente de uma pistolinha dessa, ou pode ser somente uma chave Phillips. Para quê? Como ele é fechado aqui, aqui vai ter um parafuso. Você vai tirar aqui esse parafuso. Somente uma chave Phillips já resolve, tá bom? Nem precisa da pistolinha. Tirou esse parafuso aqui que você puxa, certo? Precisa disso aqui. E agora para descobrir, eu tenho aqui o motor, eu tenho aqui o atuador de freio e eu tenho a bomba de drenagem. Eu vou testar a bomba de drenagem, que é o primeiro. Então, para testar isso aqui, você vai precisar somente de um cabinho. Que cabo? Aquele cabo mágico, sempre estou mostrando. Esse cabinho aqui resolve muita coisa, certo? Então, um cabinho desse aqui, o que você vai fazer? Primeiro, para começar com a bomba, você vai tirar aqui, ó, os conectores da bomba. Tirei, ó, veja, os dois conectores da bomba e os dois conectores aqui do meu cabo. Tirei os dois da bomba, não precisa você... vou inverter, será que pega qualquer lado, tá bom? Então vem aqui e conecta a bomba. Conecta de um lado. Conectei de um lado, conectei do outro. Só isso, mestre. Somente isso. É agora. A gente vai pegar aqui e vai ligar. Veja. Vamos passar primeiro pela bomba. Se eu ligar e fizer esse barulho, é só trocar a bomba. O problema está na bomba. Ou pode ser também que a bomba não esteja danificada. Alguma coisa tem aqui dentro, um friso, um parafuso, alguma coisa que esteja prendendo a bomba, certo? Mas se o barulho fizer aqui, então o problema vai estar aqui. Se não fizer, lá no atuador é a mesma coisa. Você vai tirar aquele conector ali e vai colocar os dois, esse cabinho aqui. Teste o atuador. Se fizer o barulho, está no atuador. Se não fazer o barulho, só sobra o mesmo motor, beleza? Então vou testar aqui, ó. Uma mão só aqui, eu vou tentar ligar. Tá? Professor, posso... sério que eu posso ligar direto? Pode ligar direto. Então, ó. Vamos lá. Liguei, ó. Opa, então o problema está na bomba. Já vou desligar. Já achei o problema. Vou desconectar aqui meu cabo. Desconectar meu cabo. E eu vou tirar essa bombinha fora para verificar
o que é que tem aqui. Se é a bomba realmente que está danificada ou se é alguma coisa que está prendendo aqui. Beleza? Então aqui você já sabe, para tirar a bomba, só basta um parafusinho aqui. É só um, certo? Aqui tem 2 lugares de botar parafuso, mas é só um. Um parafusinho aqui, nesse do final. Um parafuso aqui e um parafuso do outro lado. Depois que você tirou os 3 parafusos, ó, vamos puxar a bomba. Opa! Achei alguma coisa aqui, ó. Ó, lembra que eu falei para vocês, ó? Ou um friso, ou a bomba tá ruim. Agora esse friso fez isso, prendeu. Vamos ver agora se a bomba tá ruim. Se a bomba tá ruim. Deixei o friso aqui. Vamos ver se a bomba tá ruim. Então, se você tem problema com essa lavadora, tá com esse problema, faz do jeito que eu tô dizendo, certo? Porque às vezes é só isso, tá? Vou deixar assim, ó. E vamos ligar aqui. Tá? Vamos ligar aqui, ó. Ó. Bomba funcionando perfeitamente. Perfeitamente. Então isso aqui estava prendendo a bomba. Certo? Fazendo aquele barulho. Tranquilo? Vamos montar e botar para funcionar essa lavadora. Pronto, já liguei. Aqui coloquei na parte da centrifugação. A gente vai aguardar então. Ela ligou a bomba, né? Não fez barulho nenhum. Aquele barulho ensurdecedor já tá aqui, ó. Centrifugando. Coisa linda. O vídeo de hoje é esse. Super dica. Rápido, para você não perder tempo, mas nem diagnóstico, nem conserto, beleza? Forte abraço, até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir. Fui!